No vídeo de hoje, nós vamos visitar aqui na minha cidade, no interior de São Paulo, kitnets construídas em esquinas. E quem sabe a gente descobre se essa é uma boa oportunidade ou se não é uma boa oportunidade. Porque todo mundo, quando pega kitnetite, que começa a ver kitnet em todo lugar, vê prédio de kitnet em esquina. E eu estou chegando aqui num prédio de um cara que eu conheço, é um cara rico, que já fez prédios grandes, prédios médios, mas ele constrói para alugar e para vender, ó. Placa de vende. Nossa, que bacana, ele vai ganhar muito dinheiro vendendo. Só que eu conheço esse prédio, ele já está concluído há mais de 3 anos e fica com essas placas aí. Então olha aí, vamos afastar aqui para você ver o projeto dele, pra você ver que legal. Olha só, uma avenida movimentada e a gente pode contar aqui, ó, pelo andar no meio, 2 portas, 4 portas, 6 portas. Com mais 6 portas, 12. Lá em cima um terraço não aproveitado, apenas com um telhado. Então ele deve ter aqui, pelo que eu tô vendo, uns 16 apartamentos, porque aqui embaixo parece que são apartamentos maiores. Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, acho que é isso. Ele tem 5 aqui, com mais 12 lá em cima. Então ele tem 17 apartamentos. Aluga ou vende? Aluga ou vende. Então para ele não tem tempo ruim. Se não vender, tá alugando. E se vender, não tem problema. Agora, você tá vendo lá na frente, tem um outro prédio lá. Vamos dar uma caminhada até lá? Eu não sabia desse prédio, mas quando você pega a kitnetite, você vai vendo que todo mundo quer fazer kitnet. Tá lotando o mercado de kitnet no mundo? Não. Tem muita gente fazendo? Tem. 3 dias depois... Chegamos, eles já usaram uma telha ecológica, feita de fragmentos e caixa de leite, para poder fazer uma proteção do imóvel aqui. Já produziram bastante material descartado, que é o que acontece quando você faz um prédio de alvenaria. E aqui a gente já conta. Porta-janela. 1, 2, 3, 4, 5. São 10 kitnets aqui. Moço, é para vender ou para alugar? Para vender? Quanto? 100? Não falou o preço? Um papo aí, acho que... 170, né? É um papo por mil. Dá para ver uma? Como é seu nome? Isso aqui é a cozinha? Não é. Vai rasgar ainda, né? É, como é? É Roberto o nome? Roberto. Vai abrir a cozinha ainda aqui? É, cozinha. Vai rasgar ainda? Ou vai botar a tubulação por fora? Não, vai ficar assim mesmo. Ué, cadê o tubo de saída de entrada de água? Não, vai depois, vai colocar. Né? Ah, depois. É. E aqui é o quarto sala? É. Quarto. Tô dando nada. Ah, o quarto é grandão, hein? Isso aqui não é... Isso é kitnet, moço? É. Isso aqui é o que, área de serviço? É. É tudo igual isso aqui? Banho. Só de cima, né? A primeira lá que é maior para o deficiente. Né? Ah, tem acesso para o deficiente? Sim, dá para ver? Tá. Aqui é construtora? Ou é equipe? Não, bacana. Dá um cartão do mestre de obra aí, que eu também estou fazendo obra. Ele não está aqui agora, sai. Tá bom. Ah, e essa última aqui vai ter acessibilidade? Ah, porta mais larga, tô vendo. Cozinha também. Sala, quarto e área de serviço. E ele fez tijolo estrutural, né? Não precisa nem fazer coluna nem nada. Não, tudo grau. Fica pronto quando, senhor Roberto? Ah, fala muito bem, né? É. E aí ele tá fazendo a varandinha, vai subir por ali, vai ter degrau entre uma e outra. É. Interessante. E em cima vai mais ou acabou? Não, em cima já é. 10, 5 embaixo, 55. Se ele vender por 170, dá 1.700. Dá para pagar um bocado de boleto. Quando será que vai sair essa obra? Para janeiro, fevereiro. Maio, para janeiro, fevereiro de 2025?
escadinha de alvenaria, nem quis fazer escada pré-moldada, já foi. Dá um trabalho fazer uma escada, né? E aqui vai ter as 10 vagas de garagem tranquilo, né? Então tá bom. Vamos ver se a gente ajuda ele a vender, ganhar uma comissão aí. O senhor já tá ajudando, né? Vale a comissão? Hein? Vale a comissão? O pedreiro ganha a comissão ou não ganha? Tá bom. Obrigado, viu, senhor Roberto? Nada. É Roberto de quê? Roberto Carlos Santos. Tá bom. Vou usar a sua imagem, tá bom? No meu canal de imóveis lá. Pode? Vou. Vai ficar famoso, hein? O senhor é casado? Sim. O senhor é de onde? Sou de Tararé. Tararé. Quer mandar um salve pra alguém lá em Tararé? Tem alguém lá? Família? Tá bacana. Algum amigo? Fala, salve! Os filhos? Os primos, né? Então salve para os primos do senhor Roberto de Tararé. Beleza! Muito obrigado, hein? Valeu! Show de bola! Aí! 3 semanas depois... Aí, esse prédio aqui eu vi fazendo devagarinho. Sempre passava, via porta, janela, porta, janela, porta, janela. Tá ali, ó. As vaguinhas de garagem. E você vê como é que é. O cara tem que saber fazer negócio. Placa de aluguel. 2 placas de aluguel. Isso aí, 2 imobiliárias diferentes. Quanto dinheiro perdido? Sabe? Eu tenho todas as minhas questões lotadas, com lista de espera, e nenhuma delas num lugar tão bom quanto esse. Avenida aqui, avenida lá, tudo bonito. Tem que saber ser dono de kitnet. Tem rentabilidade? Tem. Mas você olha aí pela janela, não vou nem chegar lá perto, é só para você com a câmera. Você vê, ó, uma janela vazia ali, onde está a placa, 2. E mais 2 ou 3 vazias aqui. Tá vendo? 2000 anos depois. Ó, esse prédio aqui, eu vi construir, eu passo em frente toda hora, lá tem uma placa de vende-se. Anos. Então assim, eu não vou conversar com ninguém, não pedir autorização pra ninguém, pra perguntar. O condomínio bacaninha dele, com 1, 2, 3, 4, 8 que tiver. Ele vende fácil, aluga fácil. Só você experimentando. Aliás, se é para vender, cadê os relógios separados de energia elétrica? Cadê os relógios separados de água? Tem que separar. O pessoal faz a leitura. Tá lá, ó. Os reloginhos de água lá. Tá vendo lá? Os reloginhos estão ali, de água. Então tem como fazer a leitura. Já vi que ele fez um esqueminha. Um esqueminha aqui, ó. Faz a leitura de um. Engraçado. Aí ele controla individualmente. Entendeu a jogada? Alguém tem que vir aqui ler. Essas coisas eu não gosto. Eu gosto de renda passiva. Uma eternidade depois. Eu vou explicar pra você porque que não deu certo. Porque sempre tem placa de venda. E alugo. Nunca não tem. Pô, meu, você tem 10 anos que tá aí com essas placas. Falhou alguma coisa nessas. E olha, não é kitnet pequena não, é quarto e sala. Placa e placa e placa. Olha, eu vi nascer esse prédio, que é caminho pra mim, eu passo sempre por aqui. E placa, até a placa já tá velha, olha. Até o prédio já tá descascando e a placa tá velha. E eu vou explicar pra você. 12 segundos depois. Existe uma coisa que me faria jamais morar aqui. Tá exposto. Vou movimentar. O morador exposto. E olha, o sol tá virando. Ó, o sol tá virando. O sol tá passando meio-dia. O sol pega na lata desse apartamento aqui, de um jeito que eu sinto o calor daqui. Então imagina você chegar, ah, eu vou fazer kitnet de esquina, vou aproveitar o terreno. Faz as kitnets todas visíveis, expostas, pro cara vir aqui comprar e morar e pega um sol de frente. Então muita atenção com essas escolhas, com essas sacadas. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. 12 apartamentos em 3 pavimentos. E aí eu descobri já, fazendo uma pesquisa prévia, que são apartamentos para venda. Oi! Eu ouvi dizer que é 130 até 160. Mas não é meu? Não, você quer comprar uma ou tudo o prédio? É só uma? Só uma, olha lá. É pra morar ou pra renda? Pra
Olha, que bacana. Nada. É, na minha vida é tudo sobrenatural, né? Já tô vendo que o negócio do cara vai dar certo, né? Passa uma mulher perguntando o valor. Eu vou vender, vou ganhar comissão. Então vamos lá, CPFL. Então vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Rapaz, eu contei 12 e tem 15 relógios? Então assim, como agora passa das 11 da manhã, você vê o sol aí, tá a pino. Eu já sei que o pessoal tá descansando. Então na hora que eu for entrando aí, alguém vai me abordar de forma séria, perguntando qual é o meu interesse aqui. Eu vou me apresentar como corretor de imóveis, que eu já tô aqui, né, já para ganhar um troco. E aí eu vou chegando ali, ó. Então o que você tá vendo aqui, ó? Se cada barra dessa aqui é uma vaga de garagem, né? Então vamos lá ver quantas vagas eles estão oferecendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ele fez vaga para todo mundo. E não é que deu certo? Porque parece estreito. Mas o golzinho tá dentro da vaga. Olha, tá dentro da vaga. Vamos ver agora. Ô, de casa. Tem alguém aí? Oi! Reanalisando tudo nos detalhes, eu já trago aqui uma ideia que o cara teve. Ele colocou o acesso para o andar de cima por fora da varanda. Olha que legal. Quer dizer, pode fazer uma varanda estreita, um corredor estreito, e caprichou na escada de ferro. Essa aí foi uma sacada interessante dele. Agora, sobrou bastante material ou eles estão colocando? Como eu vi porta aberta aqui, eu vou subir essa escada, que eles já estão revestindo. Ó, não tem pedra de granito, não tem nada. É um tipo de piso com uma boa aderência. E vamos agora ver o que tem lá dentro. Olha isso. Vamos ver. Apartamento torto, aproveitando o estilo do terreno, fora de ângulo. Isso aí dificulta um pouco a pessoa que vai colocar a mobília. Totalmente fora de esquadro. E tá bom demais, olha o box fora de esquadro lá. Ó, revestido inteiro, vai pegando a dica do cara. O cara não me autorizou a mostrar não, tô invadindo. Porta de madeira. Não é de madeira. É de madeira. Parece que esse batente aqui parece de outro material, mas é não, tá laqueadinho. E aqui no cantinho, seguramente, ele está com duas entradas de água, ele está colocando na cozinha e área de serviço. Não é um apartamento que tem ventilação, que você possa fazer ventilação cruzada. O ar está entrando aqui, por quê? Porque o apartamento é raso. Teoricamente, o ar deveria fazer uma curva, vai de um apartamento para o outro, de uma janela para outra, mas não faz. Então aqui não precisa entrar, porque tem um cuidado aqui com a... Ó, piso já com a caída da água, não vai acumular água da chuva nunca aqui. Vamos entrar aqui para ver. Engraçado, meu. Eu teria deixado um bico e colocado os apartamentos retos, mas está tudo fora do esquadro. Piso cinza já com rodapé. Você vê a rapidez. Eu vi essa obra começar e ela foi feita muito rapidamente. Então é cozinha, banheiro, quarto e fim. E ouvi dizer que parece que é 169 mil. Parece que é. Mas também falaram 130, mas eu acho que eu sei por quê. E eu vou mostrar por que tem preços diferenciados aqui. Mesmo esquema, torto. Prédio torto. Totalmente torto. Mas daqui a pouco eu vou trombar com o pedreiro descansando, ele vai tomar um susto. Aí, botou os canos aí pra ninguém entrar, porque tá no jeito. O que vai acontecer aqui agora? Eu vou subir essa escada. Imagina você morar nessa casa aqui e o morador de lá de cima passar aqui para subir a escada. Vamos ver se faz barulho. Não muito. Tô até dando uma forçada no pé. Opa, barulhinho chato, hein? Olha que sorte que você deu de estar me acompanhando aqui no canal. Vai se inscrevendo para me ensinar a ser ousado como eu tô sendo. Achei uma porta aberta aqui. Para ver por que será que ele teve a ideia de fazer maior. Mas estão filmando também.
Aqui tá filmando. O banheirinho tá retinho. Aí, ó. Mesmo estilinho da cozinha. Fora de esquadro também. Fora de esquadro também. O cara é louco. Ele não quis perder nada do terreno. E o quarto? Então, ele entendeu que aqui pode ser um quarto. Eu acho que esse aqui é de 169 mil reais. 170 mil reais. É um quarto, sala, cozinha e banheiro. E o banheiro, pelo jeito que ele fez aqui com a porta para a sala, ficou mais generoso. Já está até rejuntando, já está com as louças. Aquela torneira de 19 reais da Shopee. Ó, nada de gabinete de madeira, já é a pia com coluna mesmo para durar eternamente. E o capricho, um nicho. Um nicho, sabia. PVC, plástico, baratinho da Shopee. Nada de gastar. E essa janela a gente conhece, né? Janelinha de alumínio ou de ferro? Ferro. Tô curioso para ver o que, que tem aqui, ó. Aqui tem um terraço aqui. Eu não entendi por que o terraço. Talvez porque sendo a frente do imóvel tem um recuo. Ou que ele imagine que as pessoas têm o direito de ter uma área de lazer. Sei que a vista tá muito bonita, o vento tá fresco. Esse vento que eu tô sentindo aqui, ó. Ó, tá me despalhaçando o cabelo. Esse vento não tá entrando no apartamento. O apartamento tá de costa pro vento. Uma tristeza, né? Mas quem sabe lá na frente, né? Dependendo de quem é o vizinho aqui, ó. Ele não consegue ir lá colocar uma janelinha para uma circulação, tá vendo? Agora você imagina, se ele tá fazendo para vender com relógios individuais. E isso quer dizer que ele vai colocar, vamos arredondar aí para 100, vamos falar que é 130 mil, 12 apartamentos, 10 já dá 1 milhão e 300, com mais 2, mais 260, 1 milhão e 560. Se ele gastou 50 mil para fazer cada um, saiu 600. Então você vê, ó, ele está aí com uma perspectiva de ganhar o dobro. Sendo que do jeito que está aqui, ó, eu estou imaginando que ele está deixando essas ligações aqui para uma futura cozinha. Quem sabe, né? Lá na frente, ele não faz de steel frame aqui mais duas acomodações. Está no jeito já, né? Alçapão para poder acessar tubulação, caixa d'água. Não sei se tem caixa d'água aqui. Eu invadi a obra toda. Passei pela obra, tudo aberto. Ninguém roubando nada. Que bacana, que segurança que a turma tem, né? O pessoal gosta muito de roubar o motor de betoneira. E aliás, eu acho que ou eles tiraram o motor ou já roubaram. Ou já roubaram. O pessoal gosta muito, não é nem roubar, né? É furtar. Eu vou encerrando aqui essa visita, esperando que você tenha aprendido alguma coisa com esse projeto. Ó, janelinha basiquinha. Bonitinha, parece alumínio, tudo branquinho. E ele não quis corrigir o terreno. Você vê que ele tá torto assim. Para não perder nada. Se ele corrigisse, ia ficar uma kitnet. Se ele corrigisse, ia ficar uma kitnet triangular. E as outras todas retinhas. Eu não concordei, não. Teria que estar aqui conversando com o rapaz para poder entender. O que eu sei é que eles devem estar por aí, então deve ter eu aqui nesse espelho. Deixa eu ver. Ah, é, o pedreiro mora aí, ó. Tá vendo? Dorme aí, descansa pelo menos, né? Mas é a mesma estrutura. Vamos ver se o sobrenatural me traz mais alguma informação para confirmar com você aqui. Aqui já tá adaptado. Fogãozinho lá. Ele optou por botar o fogão lá no fundo. Tá testando o imóvel já, em uma mesa para preparar as comidinhas dele aqui. Tá vendo aí? Tá espreiando o apartamentinho. Dá para morar? Dá. A osso dá. Então ele mora aqui. Deve ter saído para comer um prato feito em algum lugar aí. Precisa eu entrar em mais algum lugar aí? Acho que não, né? Acho que já deu. Olha, pra você pegar a dica do piso, ó. Piso de 57 por 57, da marca Leff. Aí, marca Leff, tô fazendo propaganda de vocês, hein? E não é um porcelanato, ó. Você vê pela referência avermelhada, é só um piso. É só um piso normal.
Qual será o preço desse piso? E o que mais tem aqui? Ah, então aqui ele está instalando a leitura de água. Ou, né? Será que vai ter os relógios de água aqui? Ele colocou 5 relógios de água aqui. Talvez eu não tenha visto que os outros relógios de água ficam lá do outro lado para o pessoal fazer a leitura. Será que o relógio de água está do lado de fora? Não é possível, né? Mas vai que ele quer facilitar a inspeção. Exatamente, olha só. Então, 5 apartamentos vão ter leitura de água por fora. Então, quando você pensa em fazer para vender, ou se você acha que um dia você vai vender, você deve ficar atento a isso, achar um espaço para poder fazer a facilitar do pessoal fazer a leitura. Talvez ele tenha colocado 2 hidrômetros em um só, porque quando ele vai estabelecer condomínio, ele vai colocar uma regra, 2 moradores dividem um relógio de água. Não sei como que funciona, mas eu vou descobrir, sabia? Vou descobrir. Obrigado por você ter chegado até aqui. Caminhei no sol das 11 da manhã, invadi um projeto de kitnets. Eu aprendo, você aprende, a gente cresce. O Brasil precisa de moradia. Cada um que faz um empreendimento se torna um empreendedor, se torna um empresário, uma pessoa próspera, que fica com um pensamento positivo, que fica com vontade de curtir a vida. E eu estou sempre aqui precisando receber comentários de pessoas que ficaram empolgadas com os meus vídeos. Likes, curtidas, compartilhamentos, inscrição no canal e aquela deliciosa frase: eu já tenho minha renda passiva ou já estou iniciando minha renda passiva. Conte a sua história nos comentários aqui para mim, pode ter certeza que eu vou ler. Valeu!